E para piorar foi o comentário da Xuxa. Sabe o que que a Xuxa disse sobre o pastor Anderson Silva? Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda mais uma vez ao nosso canal Constante Revolução. Sabe quando eu falo assim, caiu de paraquedas? Parece que tá dando certo. O pessoal tá falando, ah, caí de paraquedas e já me inscrevi. Então, se você caiu de paraquedas aqui no nosso canal, já aproveita, ó. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo nosso e não passe por esse vídeo sem deixar o seu like. Vocês estão esquecendo, é só clicar no like, gente, e comentar, tá bom? Comentar bastante, compartilhar e abençoar o nosso canal de uma certa maneira, né? Porque tem gente que não consegue abençoar com uma contribuição que eu sempre peço aqui nos nossos vídeos, né? De um real, de dois, do que a pessoa sentir no coração, porque nós temos projetos incríveis e maravilhosos para concretizar e nós vamos mostrar aqui, viu? No nosso canal. Então, você que puder, o nosso Pix é o meu e-mail, fixados nos nossos comentários e na descrição do nosso vídeo. E se você quiser adquirir, ó, as nossas camisetas, nós temos modelos femininos, algumas cores aí, é só clicar também. O link vai estar fixado nos nossos comentários e na descrição do vídeo. Tem muita dúvida de gente falando assim, Wendel, mas qual é o seu Pix, Wendel? O meu Pix é o meu e-mail, tá? É o meu e-mail e é tudo minúsculo. Abençoa o nosso canal, galera. Gente, o negócio tá ficando mais sério do que você imagina, viu? O pastor do desamor e a rainha sem majestade estão unindo forças cada vez mais. Eu tava vasculhando o Instagram desse pastor do desamor. Wendel, como que você fala um pastor do desamor? Ué, gente, um pastor que prega totalmente fora da palavra de Deus e tem levado vidas ao inferno, né? Porque só na cabeça dele que ele criou um céu. Olha, um céu que só existe na cabeça dele e na rainha que perdeu a majestade, porque a Xuxa, eu não sei, ela acha que ela ainda é rainha. Rainha não sei do quê, rainha dos gays, porque ela tá defendendo muitos gays. Gente, pelo amor de Deus, eu não sou contra gay, eu sou um ex-gay. Eu sou um ex-gay que renunciei o pecado. O que que você tem a dizer de um pastor que, primeiro, ele não acredita em ex-gay, é nítido isso. Cathy Lares, quando se converteu, Cathy Lares. Né? Todo mundo sabe que virou Emanuel agora. Cathy Lares se converteu. Ele pegou o vídeo dela. Deu agora, viu? Ele tá pegando vídeo de pastores, de pessoas que estão renunciando o pecado e postando lá no seu Instagram. Corre lá para vocês darem uma olhada. O que ele tem feito com o evangelho verdadeiro de Cristo. E ele usa palavras com mansidão, palavras com amor. Nossa, um amor assim, gente, que você se apaixona pelo amor desse pastor e dessa rainha. Olha que decepção dessa Xuxa Meneghel. Uma decepção de ser humano, uma decepção de mãe, uma decepção de... Oh, meu Jesus, de... Olha, que amor é esse, meu Deus? Eu fico indignado. Desculpa até, tô me atrapalhando aqui um pouco de falar, mas eu vou me explicar, vou me explicar, vou me explicar. Vamos lá, Wendel, volte, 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 porque é muita indignação. Dizendo que Cathy Lares estava lá chorando, desesperada por cortar o cabelo, por estar renunciando, por mudar o seu nome, que não havia necessidade disso. Eu pergunto para o senhor, pastor do desamor, que o senhor, o que que leva o senhor a pensar isso? Uma pessoa quando tem um encontro com Jesus, as lágrimas caem. Quando ela se arrepende, as lágrimas caem mesmo, o pastor do desamor. Ou o senhor acha que a gente vai chorar porque vai ver um homem com um homem se beijando? É isso? A gente tem que chorar quando... Ô, pastor, respeito é uma palavra que não existe no vocabulário desse pastor e nem dessa rainha. Eles não respeitam, eles só amam aqueles que concordam com eles, aqueles que aplaudem eles. Aí sim, eles abraçam, eles amam. O que que você, que está aqui no meu, escrito aqui do meu canal, pensa de um pastor que não acredita em inferno? Tarologia para ele é normal. Um pastor, ideologia de gênero, ele abraça essa causa de uma forma que leva até a todos falar: Meu Deus, esse pastor será que ele é hétero? Não entende esse amor tanto pelos gays, né? O foco dele é muito os gays. Acho que foi por isso que a rainha, né, falou: Não, eu tenho que me juntar com esse homem, que esse homem aí pensa como eu. Pessoas
cheias de si mesmas, amantes de si mesma, pessoas estudiosas. Olha, ele é um estudioso assim, bíblico. Eu não sei, dá a impressão, de verdade, eu vou falar de coração, gente, sem raiva, sem nada, que quando ele vai ler a Bíblia, acho que quando está escrito A, ele lê E, porque nunca vi uma pessoa com tanta capacidade de mudar a Bíblia Sagrada e esse amante de si mesmo, levando outras pessoas a serem também amantes de si mesmo. É de uma indignação tremenda, é espantoso uma pessoa dessa ainda ter título de pastor, só se for pastor de bode, sabe, que de urubu, de carniça, porque um pastor verdadeiro, que ama de verdade as almas, não vai ser contra a palavra. Uma pessoa que não ama a Jesus, que não ama a palavra do Senhor Jesus, ele vai amar quem nessa terra, gente? Um amor sem conserto, um amor sem renúncia, um amor que... até sexo, para vocês terem uma ideia. Ele é a favor até do sexo. Sexo pode a hora que quiser, no momento que você quiser, com quem você quiser, desde que tenha autorização. E amor, porque é um tal de amor que eu estou assim, transpirando amor. Eles transpiram um amor, mas é um amor falso, é um amor que vai te levar para o inferno. Você que está dormindo, acorde, porque essa nova geração de pastores, de cantores, dessas ideologias, distorcendo a palavra de Deus, fazendo você ser amante de si mesmo, a você se olhar no espelho e dizer, não, eu não preciso mudar, eu não preciso renunciar nada que eu vou para o céu. Amigo, fuja disso. E eles mandam vocês fugirem da gente. Eles vão me criticar, porque eles não acreditam em ex-gay. Tá? Eles não acreditam. É sofrimento demais. Para eles, o céu. E outra, para ele também. Não, todo mundo vai para o céu, porque o céu não existe para esse pastor. Tudo pode, tá? Ele prega contra intolerância religiosa. É lindo de se ver, a coisa mais linda de se ver. Pastor Anderson Silva, pastor André Valadão, enfim, sabe, gente, cantores que vivem a palavra de Deus sem tirar e nem pôr, ele tá pegando e tá expondo essas pessoas no seu Instagram, criticando, e a sua rainha sem majestade do desamor aplaudindo com falas assim, cheias de amor, porque eles são tão cheios de amor. O amor ali é incondicional, incondicional. Só que uma coisa que eles precisam aprender ainda, que o amor, em primeiro lugar, é a Deus, né, sobre todas as coisas. E sempre julgando que esses erros, essas falas são tudo no Antigo Testamento. Não sei, eu acho que na Bíblia deles não deve ter Apocalipse, por exemplo. André Valadão, ele fez uma postagem no seu Instagram falando sobre orgulho gay, né? E falando biblicamente. Ele não falou com ódio, falando de morte, falando biblicamente. Que a pessoa precisa renunciar, independente de sexualidade. Se bem que para eles não adianta, gente. São, como que diz, é pérola aos porcos. Porque eles não vão mudar. Eles são amantes de si mesmo. E querem que as pessoas também sejam amantes de si mesmo, né? E olha só, ele fez essa postagem, olha só, que é com a rainha do desamor e... sem majestade, disse. Do André Valadão. Olha que sério, a que ponto nós estamos chegando. Seria cômico se não fosse trágico. Esse homem não vai ser preso? Imagine se sou eu falando uma coisa dessas. Ela está desejando a prisão para as pessoas que pregam a palavra de Deus. E ela não vai se cansar. Nem ela e nem esse pastor que abraçou assim a Xuxa de uma forma maravilhosa, maravilhosa, maravilhosa. Um pastor falando sobre dízimo, pregando sobre o dízimo, que existe um versículo, que eu não sei se você conhece,
que diz assim: poderá o homem roubar a Deus? E aí o pastor fez uma suposição de um 38, né, que como se fosse colocar o 38 na cara de Jesus e roubá-lo, pregando para crente, porque quem é crente, às vezes a gente não pode usar muitas palavras doces demais, não, né? Porque os crentes precisam acordar, né, gente? Tem crente dormindo, viu? E aí a Xuxa falou assim: na boa, ninguém pode prender essas pessoas. Abuso de poder, abuso de confiança, abusando da fé das pessoas. Que lindo, que ponto nós estamos chegando, que mundo é esse que nós estamos vivendo? Às vezes eu estava conversando com uma missionária, Andréa Cássia, ela falou: ainda as coisas estão acontecendo rápido demais, o bicho vai pegar cada dia mais e nós precisamos nos preparar e preparar todos os dias, porque, gente, o fim está próximo. O fim está próximo porque tem sido levantado pessoas do diabo, porque isso não provém do Senhor Jesus. Isso não é o evangelho do Senhor Jesus. Esse amor todo aí é um amor falso, é um amor que vai para o inferno, que vocês vão encontrar de pessoas como essas, cheias de amor, se não se arrepender. No inferno não vai ser normal, não vai, vai ser espantador. E sobre uma outra postagem, e é uma postagem do pastor Anderson Silva. Um pastor que ele é muito direto, muito sincero e fala na lata mesmo que ele pensa. Para quem não sabe, ele vem de um curso chamado Maçonaria. E esse curso que ele fala, que ele prega, as palestras dele, é como o homem tem que ser homem e como a mulher tem que ser mulher. E uma deputada também falou sobre a mulher, o que a mulher representa no papel aqui na Terra. Gente, todos nós cristãos, nós somos obedientes à palavra de Deus, e às vezes a obediência machuca, dói, porque não é aquilo que nós queríamos, sabe? Não é o que a gente pensa sobre, não é o que a gente quer, é obedecer e pronto, e acabou, sem argumentar, sem pontos de interrogações. E essas pessoas não aceitam, né, não aceitam, além de pôr esses pontos de interrogações, vão em busca de respostas que satisfaçam o seu ego. É isso que está acontecendo. E um absurdo que está com essa postagem que fizeram. E para piorar foi o comentário da Xuxa. Sabe o que que a Xuxa disse sobre o pastor Anderson Silva? Preste bastante atenção. Meu pai, e a pergunta que não quer calar. Prender não adianta. E que tal fazer um novo testamento? Pois o povo interpreta como quer. Que tal tirar todas as histórias de ódio e só deixar o amor? Lá vem o povo chato dizer que estou pontinho, pontinho. Pai, na Bíblia não diz ai daquele que retirar ou mudar alguma coisa nas escrituras? Não sei, na minha Bíblia existe, mas acho que na Bíblia desse povo aqui não Acho que na existe. dela ela esqueceu de, né, Eles vão de. mudar, então, na verdade, Xuxa, não tem que criar um novo testamento, né? Tem que mudar a Bíblia toda. Tem que mudar ela por completo. Porque a Bíblia que vocês criaram dentro das suas cabeças não existe mais. Esse vídeo ele é muito importante para alertar você, para fazer com que você acorde achando que uma coisa, eu concordo com o senhor, viu, pastor? Do amor, do desamor, Hermes. Uma coisa eu concordo com o senhor, concordo assim plenamente. O diabo ele não vem com chifrinho, porque ele fala isso, viu, André? O diabo ele não vem com chifrinho, não, gente. Esse diabo não existe. Não vem mesmo. Ele vem em forma de amor. Esse amor que o senhor prega. Todo respeito, né, senhor, que essa senhora também prega, é assim que o diabo vem, para enganar, matar e destruir vidas, destruir famílias,
pregando um mundo que existe na fantasia da cabeça de vocês, porque isso não existe. Mas ai daquele, ainda há perdão para vocês. Embora, gente, de verdade, eu falo de todo o meu coração, essas pessoas aí, para mim, elas não vão voltar atrás. Pelo contrário, elas vão querer atropelar. E nós temos que estarmos preparados. Onde estão pastores como Anderson Silva? Onde estão pastores como Flávia Amaral? Onde estão pastores como André Valadão, que estão como Vagnão, que prega a verdade, que dá a cara para bater? Muitas pessoas aqui no nosso canal, no YouTube, no geral, buscam orações para soluções dos seus problemas. Ah, oração para a vida financeira, a vida amorosa. Ah, eu vou entrar na igreja porque eu quero casar. Ah, eu vou entrar na igreja porque eu quero mudança de vida. Onde está as pessoas levantadas, que nós estamos vivendo os últimos momentos? Pessoas, pastores, ministros da palavra de Deus precisam ser levantadas urgentemente para combater esse falso cristianismo que está levantando nos dias de hoje. Pessoas que falam a verdade, que enfrenta e que luta para levar vidas para o céu. Não vidas fixadas aqui na terra, vidas cheias de si mesma, amantes da terra, amantes da mãe natureza, da mãe não sei o quê, da mãe água. Cadê esses pastores? Acorda, povo, enquanto é tempo, porque esse povinho aqui, eles vão conseguir nos calar, eles vão conseguir nos parar, porque uma hora essa Bíblia vai sair. Essa Bíblia vai sair. Claro que ele não vai nos parar, porque nós vamos presos, nós vamos morrer. Estamos retrocedendo. O Evangelho de Cristo, a palavra se cumprido. Muitos, quem aqui já ouviu falar, muitos serão perseguidos no meu nome, morrerão em meu nome. Isso vai acontecer agora. Aconteceu no Velho Testamento lá. E isso vai acontecer agora também. Quem é de Deus aqui, que fala que é de Deus e bate no peito, muitos vão retroceder, muitos vão se calar, muitos vão baixar a cabeça e vão se curvar diante de seres humanos desses. Pessoas que eu acho que devem se olhar no espelho e se achar que são deuses, porque impossível um homem como esse pastor se mudando tudo. Gente, eu quero que vocês prestem atenção. Vão lá no Instagram desse cara. Vão lá. É muito amor. É muito amor. É amor para dar e vender. É muita sabedoria. É muito entendimento. Mas um entendimento assim, ó. Cheio de curvas. Um entendimento cheio de si. Um entendimento cheio de satisfação humana. Cheio de satisfação carnal. Tudo aquilo que sai da sua boca só leva vidas à perdição, só leva vidas ao inferno. Prega uma felicidade e um amor terreno, um amor em coisas, um amor em pessoas, um amor em intelectual demais. É tudo muito assustador o que está acontecendo. E essas pessoas estão ganhando notoriedade. Essas pessoas estão ganhando espaço na mídia. Estão ganhando aplausos. Para vocês terem uma ideia, lésbica vai lá comentar e fala: olha, eu sou lésbica, pastor, mas o senhor me perdoe. Eu não acredito nisso que o senhor fala. Eu sei que eu sou errada. E ele rebate, dizendo que não é errada. Que está errada é as falas dela. Que nós é que estamos convencendo. É que nós e eles não acreditam nessa transformação. Eles não acreditam em Deus. Porque a vida deles é uma vida que tudo pode. Não existe pecado para eles. Não existe. E não existe transformação de vida. Venha como estás e permaneça como estás. E você, rainha sem majestade do desamor, pastor do desamor, porque vocês são do desamor, porque amor leva para o céu, amor não leva para o inferno, não. Não acredita em ex-gay, em ex-trans, em ex-travesti, em transformações de vidas. Não lhe dão o direito de nos atacar, de convencer a gente que isso não existe.
Vocês pregam o amor direito, o amor tem direitos, direitos iguais. Isso não dá o direito de vocês pegarem a gente e ficar debatendo, querendo enfiar nas nossas cabeças, convencendo a gente de suas crenças, de suas verdades, querendo fazer com que nós também nos tornemos amantes de nós mesmos. Porque o céu, ele existe e é real. E o inferno existe e é real. E quem verdadeiramente ama, é incondicionalmente o ser humano, incondicionalmente o gay, a trans, a lésbica, quer que essas vidas sejam salvas, quer que essas vidas sejam resgatadas e se livrem do pecado para ir para o céu. Porque ao contrário do que vocês pensam, no céu não entra pecado. O céu não é o seu eu. O céu não é a boca do lixo. Ei, bora para o céu. Bora para o céu, galera. Bora.